solo, duplo twist grupado para frente, bem realizado. Uma segunda acrobacia, rondada aplique, cria de meia mortal para seguir de mortal para frente. Observe como ela está dentro da melodia da música, é importante, isso conta pontos para a ginasta. Ela precisa mostrar elegância, amplitude, expressão, unindo a parte artística com a parte acrobática da série. Mais uma parte acrobática, rondada, aplique, mortal atrás, estendido com dupla pirueta e meia. Novamente a parte artística, salto cortado com meia volta. Rondada, flip-flop, duplo mortal grupado, última acrobacia. Muito boa série, não teve falhas.